sabe, apesar de ser muito jovem ainda, do ponto de vista histórico, né, mas é muito grande do ponto de vista do respaldo, da experiência, da discussão, do conhecimento, do tema que ele discute, que é a água e a energia. Água para a vida! O que a gente não quer é a construção da barragem. E o que nós pedimos, em nome de Deus, imediatamente, que se retira essas máquinas deles que estão aqui, essas coisas que tem aqui, que nós não vamos permitir que eles façam essa sondagem. Esse é o nosso país, esse é a nossa bandeira. Nós não somos contra a barragem em si, né? Nós somos contra o jeito que a barragem é feita. Para que a barragem serve? Quem paga a conta da barragem? Os danos que essa obra é feita pelos descuidos que são colocados, porque o objetivo do qual se coloca a barragem, da forma que ela se coloca, não leva em conta todos esses prejuízos sociais, ambientais, né, os estragos que faz a natureza. Águas para a vida! Estamos indo agora na empresa que distribui energia elétrica aqui no Brasil, para dizer para eles que nós não vamos mais aceitar esse preço abusivo da energia elétrica. Outro é que a gente vai lutar com todas as forças para expulsar essas grandes empresas aqui do Brasil, que vem corrupiar a riqueza que o povo produz, e que nós queremos também o fechamento da ANEEL, que é hoje a grande representante das empresas privadas. Queremos fechar ou não queremos? A mudança no setor elétrico deve começar com a imediata suspensão das concessões e licenciamento de novas usinas. Que Deus nos livre dos males do capitalismo, do individualismo, da ganância. Que Deus nos ajude a superar isso e que a gente busque a solidariedade, a fraternidade de filhos e filhas de Deus. O MAB jamais pode fugir da sua linha principal, que é discutir dois bens fundamentais para a vida, né? Que é a energia e a água. Dentro dessas duas linhas, o MAB tem que construir um projeto que visa reestabelecer a energia e a água como bens fundamentais e estratégicos para a sociedade, que hoje virou uma mercadoria. O modelo energético e o modelo de desenvolvimento estão profundamente vinculados. A energia que se produz em novas usinas não se destina ao bem-estar da população de uma maneira geral. Ela alimenta o modelo exportador e os grandes centros consumidores como o sudoeste do país. Metade da energia produzida vai para a indústria pesada, como a indústria de alumínio, da celulose, da siderurgia. Essas empresas têm quatro características principais. Empregam pouca mão de obra, são poluidoras do ambiente, destinam-se ao mercado externo e não ao bem-estar do brasileiro. Recebem subsídios do governo de até 400 milhões de dólares por ano. Quando a gente exporta alumínio, papel, ferro, na realidade estamos exportando floresta, território, água, biodiversidade. Estamos exportando população deslocada e populações indígenas excluídas. Penso que este grande trabalho que o MAB vem fazendo, não só na resistência e na garantia dos direitos desses agricultores e agricultoras, mas a grande colaboração na discussão estratégica de uma matriz energética diferente para o Brasil. A gente quer um modelo energético que privilegie o brasileiro e não as exportações. Queremos um novo modelo de desenvolvimento urbano que favoreça a economia e a conservação de energia e não favoreça o desperdício e o consumo cada vez maior de energia. A gente quer estímulo à produção de energia limpa,
barata, sustentável do ponto de vista social e ambiental. O modelo da privatização neoliberal nunca vai favorecer a economia de energia. Pois quanto mais se consome, mais lucram as empresas concessionárias. Quem sempre lucra com a construção de novas barragens são as grandes empreiteiras, nacionais e estrangeiras, junto com os bancos e as indústrias fabricantes de equipamentos, muitas vezes mentindo sobre a destruição social e ambiental que provoca. O meu nome se chama Leviano Florencio Ramos, atingido pela barragem de Canabrava no município de Cavalcante. Na comunidade, no nosso grupo, no nosso município, no nosso estado, não vai ter organização no país. Estão dormindo durante esse encontro, que é o 5º Congresso Nacional do MAB. E aí é isso que você está vendo, assim, 1.000 pessoas dormindo juntas, tomando banho lá fora, ao ar livre. E nenhuma universidade do Brasil, do mundo, se consegue tanto aprendizado como num convívio, assim, com essa população, com esse pessoal, assim, todo sofrido que nem a gente. Águas para a vida! Não para a morte! O MAB tem conquistado espaço importante internacionalmente. Everybody there knows about the struggle against dams and knows about MAB, even in India. Nós não vamos resolver o problema geral, né, sem ter uma luta grande, que é uma luta nacional e internacional, organizada, com projeto, com povo consciente, lutando, informado e tudo mais. A decisão só é levada a efeito se todos nós assumir aqui o compromisso de pegar essas decisões, levar de volta para cada região, levar de volta para cada município, para cada grupo, para cada comunidade e convencer os nossos companheiros a fazer o que está decidido aqui. Então a gente assumiu os compromissos que vocês não foram lá, né? Então a gente assumiu, agora vocês vão escutar e vão ver o que acham. Esse aí é um grupo de família dos atingidos pela barragem. Cada 15 dias, um mês no máximo, cada coordenador tem que reunir seu grupo para ir passar essa informação. Enquanto nós não ir para a luta, nós não fizemos uma corrente e dizer é desse jeito, nada nós vamos conseguir. Nós temos que arrumar o nosso braço um no outro e seguir a luta, que é importante procurar nosso ideal, cada um procurar seu ideal. As pessoas atingidas se envolvem no movimento, primeiro, porque querem melhorar de vida, mas logo em diante é porque querem mudar a realidade que está colocada hoje, mudar o projeto que nós vivemos, querem um projeto de sociedade nova. E isso é que faz as pessoas se entregarem de alma e coração ao MAB. Essa cruz significa pra gente uma vitória, um passo que a gente conseguiu, conquistou, que na época a Fiat e a Alcan queriam construir uma barragem aqui próxima de 72 metros de altura. E a gente lutou pelos nossos direitos, conseguimos o indeferimento da barragem. Se a barragem tivesse saído, isso tudo aqui que vocês estão vendo estaria debaixo d'água hoje. Depois a gente caiu na real que não foi uma vitória, foi apenas uma conquista. Porque hoje nós estamos vivendo na pele de novo, que a Alcan está voltando, a empresa está voltando, querendo construir outra barragem. E nós temos fé em Deus, que quantos projetos vier, enquanto a gente estiver vivo, a gente vai interferir. Porta livre! Água para a vida! Eu admiro muito o MAB, na sua história,
de conseguir sempre ter a capacidade de analisar o momento, né? De voltar para trás, né? De dar um passo atrás para poder avançar 5 passos para frente. Quando o movimento percebeu que não tinha força para evitar a barragem, ele conseguiu fazer um outro caminho, que foi a negociação, né? Mas a negociação, em princípio, era indenizar quem tinha bem, né? O movimento teve a capacidade de dizer, peraí, vamos indenizar quem tem bem, mas vamos dar terra, vamos dar casa, vamos conquistar algo novo para quem não tem. Porque o objetivo do movimento não é manter a estabilidade, é fazer com que as pessoas avancem, né? Na história do movimento, nós conseguimos provar para o governo que é possível fazer, construir, por exemplo, uma casa, construir um assentamento, um reassentamento com 50% a menos de recurso do que se gasta com uma empresa privada. Se nós conseguimos reduzir 50% na construção de uma casa, o que dirá se nos desse o Brasil para governar?